Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa lindeza aqui, pessoal. Olha que lindo desse laço. Maravilhoso. Quis trazer esse modelo para vocês. Eu já tenho ele aqui no canal na fita número 5, tá? Vou deixar aí na descrição do vídeo. Olha os detalhes desse laço. Tem muitas dicas no decorrer do vídeo, tá, pessoal? Então não pule o vídeo, não passa para frente, para vocês não perder nenhuma dica, tá bom? Esse lindo aplique aqui vocês adquirem com a Fernanda Moura, parceria aqui do canal. Vou deixar o link aí na descrição do vídeo do WhatsApp e também do Shopee. Esse aqui é o laço chamego. Meus créditos vai à artesã. É um laço super diferente, tá? Vamos lá para o passo a passo, para as medidas. Para o spike, pessoal, eu vou estar usando aqui 3 vezes 16 centímetros, fita número 9, tá? Vou estar usando esse lindo aplique, tá? Vou estar usando o biquinho de pato. Meu biquinho de pato aqui tá medindo 6,5. E para o laço, fita número 9. Vou estar usando fita dupla, uma estampada e uma lisa. Vão ser 4 vezes de 42 centímetros. 4 vezes, tá? Vocês podem estar aproveitando aí as fitas estampadas. É uma grande dica aí para fazer, tá? Ou vocês podem estar fazendo ele todo liso, tá bom? Igual esse outro aqui, eu fiz com a fita lisa e com a fita toda colorida. E esse aqui eu vou fazer com a fita lisa e com a fita estampada. Fica muito lindo, pessoal. Como com fita lisa, como com fita estampada, tá bom? Lembrando, pessoal, que eu já tô quase atingindo 50 mil inscritos, a minha meta aí. E já convido vocês a participar lá do grupo do Facebook, porque vai ter 4 prêmios. Quando atingir os 50 mil, vocês vão estar postando no grupo do Facebook, na postagem que eu fizer, a print que é inscrita no meu canal e uma foto junto com a print de um laço que vocês já fizeram. Um laço muito bonito que vocês acham que vai ganhar muita curtida. Os 4 laços mais curtidos vai ganhar os prêmios. Vai ter primeiro, segundo e terceiro lugar. E quarto, tá? Primeiro lugar vai ser 0,5 kg de fita. Segundo lugar, 300 etiquetas. Terceiro lugar, 200 etiquetas personalizadas. E o quarto lugar vai ser arte design, logo, tá? Figurinha, tá bom? Vamos lá para o passo a passo. O que é que vamos fazer, pessoal? A gente vai fazer duas marcações. Primeira dica: a gente vai estar marcando um ao meio com a imagem da fita pra mim certinha, e a outra a gente vai marcar com a imagem de cabeça para baixo, tá? Vocês venham, marca ao meio, mas com a imagem de cabeça para baixo. O que é que vamos fazer? Vou fazer uma dobragem para baixo, e do outro lado eu vou fazer para cima, dessa maneira. E essa aqui eu vou descer para baixo, ficando assim. A gente vai subindo até deixar essa fita aqui rente. Vou tirar o alfinete e vou ajeitar aqui até ficar retinho. Vou colocar essa fita por baixo e a estampada por cima, ficando assim. Ficando assim, essa que tá por cima, que é a estampada, eu vou trazer ela aqui para trás. E essa outra também. Ficando assim. Aí eu vou trazer essa pro biquinho e essa também. E vou prender aqui com o prendedor. Com essa parte pronta, a gente vai fazer a outra parte. Da mesma maneira que eu fiz de um lado, eu vou fazer do outro. Porém, só a diferença na hora de colocar o alfinete para a fita estampada, tá bom? Vamos dobrar aqui. Vamos levar essa aqui pra cima. Essa eu trago pra baixo. Tiro o meu alfinete e vou subindo essa até alinhar ela aqui, ó. Alinhou, eu vou vir e vou somente ajeitar aqui. Tem que ficar certinho o alinhamento, tá? E agora eu vou trazer essa
lisa por baixo e estampada por cima. Ficando assim, trago a estampada para trás. E a lisa também. Trago essa para frente. E a lisa também. Aqui na pontinha a gente não sobrepõe, tá? Coloco uma do lado da outra. E vamos prender aqui com o biquinho de pato. Ficando aqui certinhas as minhas estampas, nenhuma de cabeça para baixo. A gente vai alinhavar. A gente vai estar dando aqui, pessoal, 10 pontos, 5 de cada lado, tá bom? Com o nosso lacinho aqui pronto, vocês podem ver que aqui fica todo desgonçado. O que é que vamos fazer? Essa parte aqui, pessoal, mais uma dica para vocês para o laço ficar perfeito. A gente vai estar colando ela aqui, tá? Mas primeiro eu vou estar fazendo aqui a colagem do laço, fazer o acabamento e deixar por último para depois a gente colar ali, tá? Agora, pessoal, com o acabamento pronto, o que que vamos fazer? Vamos passar a cola aqui, ó. E vamos colar essa parte aqui rente a esse meio.
E vamos fazer isso dos dois lados, tá? Com o nosso lacinho aqui pronto, pessoal, a gente vai estar colando o nosso aplique de biscuit. Eu uso Tec Bond de 3 e um pouquinho de cola quente, tá? Veja aqui o rumo que vai ficar o meu aplique e passo cola quente aqui atrás. Vou segurar aqui e já volto com vocês, tá bom? Laço chamego finalizado com sucesso. Olha que lindo desse colorido. Olha esse com a fita estampada, pessoal. Um mais lindo que o outro. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Sugestão de preço. Eu tô vendendo esse laço aqui de R$25, tá, pessoal? Vocês podem estar vendendo entre R$22 a R$25, tá bom? Aí depender do valor de materiais que vocês compram. Aí vocês calculam direitinho, tá? E coloca o preço certo. Se ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixe o seu like. Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus esteja abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.